Uma das criaturas mais perigosas e coloridas da Amazônia, medindo apenas cerca de 2 centímetros, essa rã possui uma das toxinas mais potentes do reino animal. Suas cores vibrantes, que variam do azul ao verde, servem como um alerta para os predadores sobre sua letalidade. Apenas uma pequena quantidade de seu veneno é suficiente para matar até 15 pessoas. Essa potente toxina é utilizada pelos povos indígenas da Amazônia para envenenar as pontas de suas flechas. O contato indireto pode ser fatal, como tocar uma folha onde a rã esteve. Apesar de seu pequeno tamanho, a rã venenosa representa um risco significativo para qualquer um que a encontre. Sua existência é um exemplo perfeito de como a Amazônia está cheia de surpresas, muitas das quais podem ser perigosamente letais.